Agora, gente, olha que história bonita. Chega de Buritama. É isso. É, em Buritama, tem um menino que vem se destacando por se interessar por uma atividade que não é muito comum, não, pra criança. O crochê. E é justamente esse dom com agulha que ele tem usado para fazer o bem. O Leonardo, ele criou um projeto para confeccionar toucas que serão destinadas às crianças em tratamento contra o câncer. Dá uma espiadinha. Léo tem 10 anos de idade, tira boas notas na escola e é excelente desenhista. Mas não é só isso que faz dele alguém especial. Há 6 meses, o menino de Buritama percebeu que tinha talento para fazer crochê. Olha só quanta habilidade! A minha avó me ensinou lá em Zacarias, 2 anos atrás. E ela não me ensinava, ela queria só ensinar minhas primas. Aí ela me ensinou uns pontos e eu deixei largado. Aí, depois de 2 anos, eu aprendi a fazer uns pontos com ela e com a minha irmã. E agora eu tô fazendo. Por que essa curiosidade? Eu achava bonito o trabalho dela, legal. E o Léo não para de impressionar. Decidiu usar o dom para o bem, criou um projeto para confeccionar toucas para as crianças que lutam contra o câncer. É a solidariedade com foco no amor. O projeto é doar 300 touquinhas para o Hospital de Câncer. E entre dessas 300 touquinhas para o Hospital de Câncer, vai ser 100 touquinhas de homem, de super-herói, 100 touquinhas com trança, e 100 touquinhas, 100 turbantes. Por que que você decidiu fazer isso? Acho que é meio que triste ver aquelas crianças naquela situação sem cabelo, umas meninas também sem cabelo, e eu pensei em ajudar. Você podia estar jogando videogame, podia estar fazendo um monte de coisa, brincando. Por que você escolheu o crochê? Porque é legal ajudar o próximo, né? Então, aí eu deixo um pouco de lado, tem vez que eu pego um pouco, mas eu sempre tô fazendo crochê, eu acho bem legal. O que é mais legal, jogar bola ou fazer crochê? Fazer crochê. Os pais, Fernanda e Aparecido, apoiam o interesse do filho e estão muito orgulhosos com a iniciativa dele de usar esse hobby para ajudar as pessoas. Do projeto eu assustei um pouquinho. Aí eu perguntei, aí ele falou, então eu vou apoiar, né? Aí conversei com o irmão dele falou, não, vamos conseguir uns patrocínios, né? Conseguimos, essa semana mesmo, juntou eu, o pai dele e ele para poder fazer. Porque um corta, o outro mede, tudo medido certinho. Eu também sempre gostei de ajudar, principalmente essas pessoas. A gente sempre, estamos indo, né? Quando tem uns eventos, a gente vamos, participamos, toda a família. Então, achei muito bacana da parte dele fazer esse projeto de doação. Por parte da família, não existe preconceito, mas a mãe conta que, infelizmente, nem todo mundo pensa assim. O homem olhou nele e falou assim, Léo, isso não é coisa de homem. Eu falei assim, é sim, porque ele quer ajudar o próximo, não tem preconceito nenhum. Tudo que ele pega para fazer, ele faz bem feito, né? Apoiei. Não tive preconceito nenhum. Comprei o barbante para ele fazer, ele fez um jogo de quarto para mim. Depois veio outros trabalhos, aí apareceu encomenda para ele fazer. Aí eu fui apoiando. Como você se sente sabendo que vai ajudar essas crianças? Eu fico bem animado, por causa que ajudar uma pessoa que não tem cabelo ou que está triste e fazer um dia dela melhor, eu acho bem legal. Dá muito orgulho do filho? Muito, porque ele é perfeito, né? Um menino de 10 anos. Querer ajudar o próximo é um orgulho para a família toda. É, mãe, nós estamos aqui orgulhosos, né, do Leonardo. Ele é um menino abençoado, gente, abençoado. Que lindo esse talento que ele tem. E ainda voltado para fazer o bem ao próximo. Eu falo, fazer bem para as pessoas é legal. É legal mesmo, Leonardo. Nós pedimos para que ele e a mãe
a mãe dele, a Fernanda, enviasse um vídeo para a gente para saber como andam as doações de lá durante a quarentena. Vamos dar uma olhada? Oi, gente, eu sou a Léo Crochê e hoje eu estou aqui para falar sobre o meu projeto de doar 300 peças para o Hospital de Câncer de Barretos e falar sobre a nossa quarentena. No meu projeto, eu consegui doar 120 peças para o Hospital de Câncer de Barretos. Eu não consegui entregar as 300 por causa de falta de doação. E quem puder estar fazendo doações de lã, o Leonardo vai ficar muito feliz. Porque o sonho dele é dar continuidade no projeto e entregar as 300 peças. E devido a essa quarentena, a situação ficou muito difícil, que parou as doações. Então, quem puder estar doando, né? Ele vai ficar muito feliz com a doação para ele realizar esse projeto dele, né? Que ele já entregou 120 peças em dezembro. Olha só, 120 peças em dezembro. Você está com o telefone aí? Então já tira uma foto da tela que nós estamos mostrando aí, ó. Quem quiser fazer uma doação de lã para que o Leonardo continue fazendo essas toucas para o Hospital do Amor de Barretos, pode ligar nesse telefone que está na tela. Dá uma olhadinha lá, ó. 189-9753-4897. Repetindo, 189-9753-4897.